Olá, eu sou a Clédia, CEO e fundadora da De Fato, uma marca que trabalha com elegância, conforto, muita praticidade, focada em atacado. Vendemos apenas para lojistas e revendedores. Se você é um revendedor e procura uma marca que transmita toda essa segurança, que entrega um guarda-roupa completo, funcional, looks coordenados, você está no lugar certo. E como você pode adquirir De Fato? Nós temos lojas físicas em shoppings fechados e exclusivos para atacadistas. Então você pode adquirir no Catarina Moda Shopping, em Brusque, ou no Shopping Ara Veste, em Araranguá, onde temos a nossa matriz, a nossa confecção. Todas as nossas peças são criadas, desenvolvidas, produzidas por nós mesmos. Produção 100% catarinense. Outra forma de você comprar De Fato é online. Nós temos um site exclusivo para atacado e temos uma proposta de venda online muito interessante. Trabalhamos com site humanizado. Durante o horário de expediente, você conta com o acompanhamento das nossas consultoras de venda. Ela pega você pela mão desde o momento do cadastro. O cadastro cai lá na fábrica, a gente avalia se é um potencial lojista ou revendedor, libera o seu acesso e aí, até o produto chegar na sua casa, você tem o acompanhamento de uma das nossas consultoras de venda. E nós trabalhamos com uma moda super atemporal. Temos uma coleção que chamamos de atemporal, que fica em loja o ano inteiro. São peças validadas por nossos clientes, que inclusive usam muito o termo venda certa. E as nossas coleções de lançamento também são pautadas nessa atemporalidade. Todas as tendências são traduzidas pela nossa equipe de estilo de forma atemporal para entregar uma coleção muito comercial para o nosso lojista. E falando em tendências e lançamento, estamos com o nosso lançamento de verão prontíssimo, maravilhoso para apresentar para vocês. Coleção Areias do Sul. Está apaixonante. Fique agora com a nossa equipe de estilo. Olá, eu sou Jussara, fashion designer aqui na De Fato. E eu sou a Alexia, auxiliar de estilo da De Fato. Agora nós vamos apresentar para você um resumo de tendências feito pela gente na plataforma do WGSN. Fiquem com ela. Vem comigo que eu vou te contar as tendências para o verão 2024. Começando pelas blusas, você vai ver que permanece a blusa ampla, cropped, cachecare e blusas com laços. De novidade, as básicas e clássicas vêm com tudo, para usar com aquela sobreposição de blazer, camisa. Tecidos como efeito linho ganham destaque nas blusas. A aviamentação vem forte nesta temporada. E para o público jovem, um ombro só vem com tudo. Nas regatas vem com a mesma pegada da blusa. As mais clássicas, principalmente efeito linho para fazer sobreposições. Também tem o romantismo dos babados, aviamentação em alta, como os botões. A alça larga vem forte. Elas vêm com um shape um pouco mais amplo, as frente única ainda continuam em alta, assim como as concorrentes. Na camisa temos desde as mais amplas às mais ajustadas. O guipique já é clássico, continua com tudo. Cropped, gola laço e efeito linho ainda permanecem, bem como a valorização de mangas, principalmente na parte de sobreposição. Nos conjuntos, o estampado clássico vem muito em alta. Trend alerta para os conjuntos de descanso, que não tem nada a ver com aqueles conjuntos de malha que teve de enxurrada na pandemia. E sim, conjuntos sofisticados, com efeito linho ou com linho. Alerta também para o Old Money, que já vou te explicar mais um pouco sobre ele. Os tons mais sóbrios e a risca de giz também vem com tudo. Para as saias, nada de muito pegado ao corpo, tudo que tenha mais movimento. As saias Evasê, Midi, Lápis e Pareô ganham destaque. Alguns detalhes como fluidez e fenda podem deixar a peça um pouco mais moderna. A saia mini ainda permanece. Para o grupo de calças, temos desde a pantalona wide até a pantalona slim, tendo amplitude para todos os gostos e estilos. A calça cenoura vem muito em alta. A risca de giz é um diferencial da estação.
Calças de alfaiatarias, retas e pantacourt continuam em alta. Alerta para utilitarismo e cintura baixa, que são utilizados mais no público jovem. Para os blazers, não podia ser diferente. Temos desde o ajustado até os mais amplos. Essa proposta festa sai das passarelas para a nossa coleção, trazendo muito brilho. Bem como temos abotoamentos simples e duplos. Os abotoamentos duplos e triplos podem ser retirados da inspiração do náutico e do militar. Bolsos funcionais e aparentes também estão em alta, nessa pegada do utilitarismo. Para os vestidos, assim como nas saias, modelagens um pouco mais amplas, rentes ao corpo, mas não pegadas ao corpo. Estampas clássicas, romantismo, linha A e fluidez permanecem nesta temporada. Vestidos chemises soltos e vestido regata vêm em uma pegada forte. Agora vou te falar de algumas tendências fortes para esse verão. Aplicações como os laços, rosas, vêm forte no público jovem. E para a mulher madura, pode ser utilizado como acessório ou algo destacável. O colete é uma das peças que vem muito forte para esse verão, podendo ser usado como terceira peça ou podendo ser adicionado ao costume, se tornando um terno. O barbiecore volta com tudo. Agora vou te contar o que é old money. Old money é a estética do momento, e o estilista Ralph Lauren traduziu essa estética muito bem no último desfile. Looks clássicos e super sofisticado. Old money significa dinheiro velho, e essa estética traduz o estilo daquelas pessoas que são ricas de berço. Sabe aquelas pessoas que não precisam usar marcas caras ou cheias de logotipos e enfeites dourados para dizer que tem dinheiro? Então, é inspirada nessas pessoas. E a dica de ouro, comece a introduzir essa estética na sua loja para misturar junto aos coloridos que fica lindo e será a venda certa. E para os tecidos, os que possuem na sua composição linho, e para os sintéticos, com efeito linho, ou que imite ao natural. As alfaiatarias, com trend alerta para as alfaiatarias fluidas, acetinados ainda continuam em alta, e malhas sofisticadas para o verão, como as de efeito tricô. Para as principais estampas, um destaque para o tie-dye que vem em alta para o público jovem. As padronagens clássicas como listras, poá, risca de giz continuam em alta. O P&B vem com tudo nessa temporada. Padronagem geométrica e as que imitam o natural ou são inspiradas no natural também continuam em alta. E, para as mais ousadas, as padronagens que parecem ser retiradas da casa da avó, vem com tudo. E agora, a parte mais gostosa. Vou te apresentar a coleção Verão 24 da De Fato, Areias do Sul. Porque a inspiração é a nossa região e exclusivamente a nossa cidade, Araranguá. Vamos ao briefing? Verão 24, Areias do Sul, a rainha do sul catarinense, o berço da De Fato, com sua beleza e esplendor, é a inspiração para essa coleção. Suas trajetórias revelam histórias, legados e experiências que retratam a identidade da comunidade que a construiu e a constrói. Alguns desses caminhos percorridos, como as dos tropeiros, lá em 1728 a 1738, com a abertura dos caminhos dos conventos, que no longo de mulas passaram por subidas e descidas para cumprir o propósito de transportar suas mercadorias de um lugar para o outro do país. Quanto à memória nessa estrada, chuva, sol, poeira, distância, sonho, sobrevivência, paradas, encontros e desencontros. Assim é o percurso de uma caminhada. E dela muitos frutos são colhidos, como o surgimento da cidade de Araranguá. E como a cidade de Araranguá, o nosso berço, é a nossa inspiração para essa coleção, vou te falar o que significa Araranguá. Araranguá vem do termo Ariringuá, que significa golfinho ou boto. Ariri, boto. Guá, água. Isso em tupi-guarani. E a cartela de cor desta coleção está muito linda. Cruzamos as cores direto das passarelas com as nossas inspirações aqui da nossa cidade. E nessa coleção terá, nos laranjas, desde os tons do nascer do sol até o sunset, que é o pôr do sol. E nos verdes, nós temos desde os mais vivos até os mais empoeirados pelas areias araranguaense. Nos azuis, eu tenho das noites estreladas até os tons mais claros e vibrantes dos nossos mares e do nosso rio Araranguá. E nos beges, tirados direto das nossas dunas.
E agora eu apresento para você a cápsula Poeira, inspirada nos tropeiros em suas idas e vindas, que deixavam para trás muita poeira e muita saudade nas pessoas que amavam, por ficarem muito tempo fora de casa. Então, por isso, essa cápsula tem tecido natural e tons de bege que lembram as areias das nossas dunas. E aqui já estou mostrando um dos looks dessa cápsula em uma mulher real. Vamos agora a algumas das peças que fazem parte desta cápsula. Aqui nesse look, o tecido principal é o linho. Ele é um linho super leve e fluido. Por isso que a gente colocou nessa modelagem mais over, mais fluida. Uma wide leg com pregas. Por ser um linho super fluido, essa wide leg promete um movimento incrível. Indo para o blazer, ele é todo forrado, frente e costas. As mangas não. O botão também é forrado no mesmo tecido. Bolso funcional com uma profundidade incrível. E agora esse vestido de poá, que é uma estampa clássica. E essa modelagem já foi testada e aprovada por nossos clientes. A aceitação na coleção passada foi incrível. E nessa coleção a gente resolveu trazê-la nesse tom de castanho. E dando um toque mais romântico na manga. E ainda nessa cápsula, o look escolhido por mim para esse vídeo nesse momento também traz muito conforto. Porque a gente resolveu misturar dois tecidos. A blusa, por exemplo, tem malha nas costas para maior conforto, né, e mobilidade. E o linho da frente, como é um tecido mais natural, traz essa questão da transpiração no verão. E a mesma coisa com a calça. Além de ter esses bolsos funcionais com uma ótima profundidade para o dia a dia, tem essa questão de transpirar e ser mais fresco no verão. Porém, a parte de trás, como é um tecido airflow, também mantém o conforto, mas não marca nada. Vamos agora para a próxima cápsula? E agora eu vou te apresentar a cápsula Caminhos, que é inspirado nos cenários onde os tropeiros passavam. As cores foram retiradas na natureza. O verde é retirado da restinga, que por ficar no sol escaldante, o verde fica mais lavado. Uma curiosidade sobre a restinga. Você sabia que a restinga tem as suas raízes tão entrelaçadas que elas seguram as dunas? Nesse conjunto, usamos o tecido Carmel, que tem o airflow, que não precisa passar, e tem esse efeito linho. Esses frisos na frente são para alongar a silhueta. A minha escolha de hoje é dessa cápsula. Eu escolhi porque esse tecido não precisa passar. Nessa cápsula, a gente quis pegar tecidos que não precisam passar, que são esvoaçantes e que dá para usar do trabalho ao lazer. E na criação a gente cuida muito disso, de um bottom ter pelo menos 3 tops para combinar. Aqui a gente fez uma estampa exclusiva, que é a nossa regata, já é venda certa. Ela tem esse toque de pêssego na frente e malha sofisticada nas costas. Na frente toda inspirada nessa cápsula Caminhos. E essa blusa que já é sucesso em vendas, a gente fez ela repaginada, ela já apareceu na nossa coleção o ano passado, cores neutras, e agora a gente está trazendo em cores. Aqui a gente fez um bordado artesanal, que além de ser lindo, já é aprovado pela De Fato esse tingimento. Já lavamos e aprovamos que não desbota. Também incentivamos o desenvolvimento local, pois a nossa bordadeira tem parceria com mulheres da região. E ainda nas cores, uma curiosidade. Tem vários araranguaenses que afirmam que tem os olhos que combinam com o rio Araranguá. Que quando o rio Araranguá está verde, o olho da pessoa também está verde. E quando o rio Araranguá está azul, o olho também está azul. Será? E o pior é que eu tenho conhecidos bem próximos que alegam que é sim. E de fato eu já vi o olho ora mais verde, ora mais azul. Confesso que ainda não fui conferir junto ao rio Araranguá. Vou mostrar algumas cenas do nosso rio para te encantar também. E essa foi a coleção da De Fato para verão 24, Areias do Sul. E o mais legal é que a gente conseguiu cruzar tudo que a gente pesquisou no WGSN,
nas passarelas internacionais e nacionais, tanto de cores e inspirações com a nossa cidade. E aí? Agora eu quero saber, você gostou? Comenta aqui embaixo.